Mirada, Festival Ibero-Americano de Artes Cênicas. 20 espetáculos internacionais e 13 nacionais. Mais de 400 artistas de 10 países. Além de atividades formativas, instalação e pontos de encontro. No Sesc Santos e em diversos pontos da Baixada Santista, de 5 a 15 de setembro. Conheça a programação em sescsp.org.br/mirada. Realização Sesc.